Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje, como prometido, vou falar das compras que eu fiz no Black Friday. Eu espero que vocês estejam ansiosos para ver, porque não vai ser nada especial. Vocês estão a ver o termo Black Friday? Foi exatamente o que eu fiz, foi comprar roupa preta. Não sei porquê, não pergunto. Mentira, há uma peça que não é preta. Mas pronto, espero bem que vocês gostem deste vídeo e bora lá começar. Olá pessoal, estamos no meio do shopping com a Vanessa e nós vamos agora, hoje é Black Friday, como podem ver, tem imensa gente e nós vamos agora às compras. Estão ansiosos para ver o que nós vamos comprar? Tum, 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 tum. Vamos lá ver. Não dá para virar a câmera, pois não? Dá sim. Tipo, enquanto estou a andar, virar. Não dá. Então nós... Isto vai ser bué estranho andar com o telemóvel assim. Sim, eu estou a gravar com o telemóvel porque eu esqueci-me da minha câmera, porque a Vanessa teve-me a apressar, estive a dizer despacha, despacha, e como podem ver o meu cabelo está uma merda. E então, yeah, exatamente por causa disso. Mas pronto, quando chegamos à loja eu mostro-vos. 2 hours later. Ok, já saímos do shopping e eu tenho aqui as compras todas que eu fiz. A Vanessa está extremamente chateada porque ou as coisas que ela queria não estavam em saldos, ou não havia o tamanho dela. Eu só não vos mostrei o processo todo das compras, porque eu já tinha mais ou menos planeado o que é que ia comprar, e então foi-me exatamente por causa disso que não vos mostrei, porque eu simplesmente entrei na loja, aquilo já tinha filas enormes, e eu simplesmente peguei nas coisas que eu já queria e fui para a fila. É assim, as promoções não estão muito grandes, são tipo 20, 30%. É pouco, mas já é qualquer coisa. E eu, como estava mesmo a precisar de comprar alguma coisa nova, vocês depois vão ver o que é que eu comprei. Só não encontrei umas botas que eu queria imenso e uma malha. A malha escutou e as botas só há em Lisboa. Comprei outras botas, sim, comprei 2 pares de botas. A Vanessa está super chateada. Vanessa, diz olá. Não. E é isso. A malha, pronto, a malha é um bocado irrelevante, não é? Não faz muita diferença. É só mais uma malha. Mas as botas eu queria imenso. Ok, já saímos, passamos pela Lefties e a Vanessa finalmente ficou contenta! A Vanessa passada, ela na Lefties fez compras tipo de 50€. E ela está tipo extremamente contente porque finalmente conseguiu comprar roupa. Tadinha, ela estava bem chateada. Não é, Vanessa? Pronto, vamos agora embora. Eu estou cheia de compras. Vocês não estão a perceber. Já tenho uma lacrinha. E eu estou super contente. É assim, eu vou ser sincera. O dinheiro que eu gastei, neste caso que eu poupei, não foi muito. Infelizmente. Porque nas lojas em que eu compro roupa só dava tudo a 20% de desconto. E 20% de desconto não é quase nada, basicamente. Infelizmente é assim. Mas eu estou super contente porque eu realmente queria imenso essas pecinhas de roupa que eu comprei. E então, yeah! Compras! No Natal vem mais. Tenho a certeza que vou comprar mais. Há qualquer coisa que eu vou me apaixonar depois. E eu comprei exatamente tudo o que eu queria. Menos uma malha. E menos umas botas. Porque as botas, como eu disse, só há em Lisboa. E a malha não me apeteceu comprar porque a Vanessa disse que não gostava e porque... É, já gastei bastante dinheiro. Vamos agora embora para casa e eu... Amanhã mostro-vos as peças de roupa que eu comprei. Vou-me gabar. Queres correr ou vamos no próximo que é daqui a 10 minutos? Isso é 10 minutos? Ainda temos tempo. What the fuck? Tem que ficar a senha. Então carrega. Descorre tu que eu não carrego. Sabes que eu ando de borla no metro. Não vou correr. Parece uma deficiente. Não estás de salto alto. Eu é que iria parecer uma deficiente correr. Vocês não imaginam. Uma mulher quando vai às compras e compra exatamente aquilo que ela queria, ou encontra exatamente aquela peça que ela tanto queria ou tanto gostou e ela estava em promoção, vocês não estão a perceber a felicidade de uma mulher. Eu sei que vocês homens são capazes de não compreender, mas uma mulher fica muito mais feliz, fica de super bom humor e ela parece que floresce. Ir às compras é tipo... é uma droga. É a melhor sensação de sempre. Mete-te de bom humor. Se encontras as coisas que quiseres, não encontras, né? Ficas irritada. Então, yeah. Como viram, a Vanessa estava super, hiper, mega chateada. E agora está extremamente contente e vai para casa. Não, mentira, ela vai trabalhar. Se vocês quiserem subir o vosso humor, é irem às compras, meninas. Nós já estamos no metro e eu vou terminar este vídeo depois, amanhã, se conseguir. Gravo-vos as peças de roupa e depois termino o vídeo, né? Para já vamos ficar aqui no metro.
A primeira coisa que eu comprei, e já estava extremamente ansiosa pelo Black Friday para poder comprar, que eu já andava a observar estas calças há imenso tempo. Então vou-vos mostrar. Estas calças são da Pool. São umas calças assim, skinny, e elas estão cheias de rasgões. E no fim tem esta terminação. Eu não gosto nada de terminação, mas por outro lado gosto desta terminação. Vou explicar porquê. Quando uma calça termina assim, para usar com sapatilha, não dá. Fica terrível. Terrível. Parece um mendigo. Mas para usar com uma bota ou com um salto alto, já é outra coisa. E lá vou dizer de novo, como vocês podem ver, as calças estão todas rasgadas. Eu tenho umas calças pretas que não são rasgadas e eu queria muito umas calças pretas rasgadas. E estas assentam, ó, maravilha. Próxima coisa que eu comprei foram estas botas que eu amo muito. Estas botas eu comprei na Pool. Eu já queria há imenso tempo umas botas assim, estilo tropa, porque eu já tive umas e elas estragaram por completo. Eu nunca mais consegui encontrar botas de tropa giras e eu aproveitei para comprar estas no Black Friday. Ficou-me literalmente quase a metade do preço e eu amo-as muito. Elas são assim, eu já as usei, obviamente, tem, ó, sola suja. Tem esta costurazinha. Tem cordões, tem assim esta fitinha e a parte que eu mais gosto, eu fecho. Ou seja, eu não tenho que mexer nada aqui, não tenho que fazer nada, é só desapertar o fecho e calçar. Próxima coisa que eu comprei foi este gorro por 1,5€ na Primark. Eu gosto muito de gorros porque eu fico extremamente fofinha com eles. Então eu aproveitei, já que era 1,5€, why not? Linda e maravilhosa! Próxima coisa que eu comprei na Primark foi esta malha aqui. Ela é extremamente fofinha, daquele tecido em que dá vontade de dormir em cima. É quase como se fosse uma mantinha. Eu achei esta malha super barata. Ela estava a 12€ e havia imensas cores. E eu, por acaso, na altura estava indecisa que cor é que iria comprar. Mas depois pensei na minha coleção de malhas e pensei assim: qual é a cor que eu não tenho? Tadá! Mais uma para a coleção, não é? Vamos passar agora às compras que eu fiz na Stradivarius. E uma das coisas que eu comprei, eu gostei bastante, não estava em saltos, mas eu comprei na mesma. Foi este vestido aqui, já vos vou mostrar melhor. Ele tem assim uma golinha, como podem ver é cinzento, e tem manga 3 quartos. Como podem ver, a manga é fininha e o vestido em si é mais ou menos largueirão. E ele é como se fosse um mini vestido, esta é a terminação dele, que fica extremamente super hiper mega bem com uma bota de cano alto. Sendo assim, eu comprei também uma bota de cano alto. Porquê? Quem segue o meu Instagram já me viu em certas fotos com bota de cano alto, mas infelizmente aquela bota é da minha mãe, não é? É só às vezes. Pronto, então eu finalmente decidi comprar uma para mim. E uma coisa que eu gosto e não gosto muito, a bota da minha mãe tem um saltozinho assim, deixa-me qualquer coisinha assim. Esta não tem salto, mas eu gosto bastante do facto da sola ser grossinha e não estragar com muita facilidade. E isto é uma bota que não vai propriamente até ao joelho, ela vai ainda mais acima, ou seja, ela cobre quase a coxa toda. Uma coisa que eu não gostei muito, que foi exatamente isso, porque não é uma pessoa, quando anda, a bota acaba por descer um bocado e então ela fica lá naquela zona do joelho. E esta bota, sendo ela ainda mais alta, ela desce e fica assim, não muito uau, mas também não é muito notório. E por isso eu gosto dela na mesma. Comprei também na Stradivarius esta camisolinha. Ela tem tipo isto, imitação de gola. Não é bem gola, mas já é qualquer coisa. E ela tem manga assim em 3 quartos e é preta. Ela fica tipo justinha ao corpo, fica extremamente bem e eu gosto. É tipo básica, basicamente. Mais o que é que eu comprei? Comprei esta malha aqui preta, como vocês podem ver. É uma malha normal, como vocês podem ver, não é assim nada de por aí além. Agora vamos passar aos acessórios. Eu passei na Lefties e eu não costumo muito visitar essa loja, é muito raro. Mas eu gosto bastante de certas coisinhas que eu encontro lá. Às vezes encontro uma t-shirtzinha fixe, às vezes encontro um brinquinho fixe, ou um colar, ou whatever. Então eu passei na Lefties porque a Vanessa vai fazer compras, não é? Como vocês viram. E encontrei este pack de 3 meias. Como vocês podem ver, aqui ele custa 6€. Eu paguei 4. Como eles estavam com essa promoçãozinha do Black Friday, eu pensei, por que não comprar 3 meias por 4€, tipo,
Ainda por cima é que elas rasgam muito depressa, por isso, yeah! Outra coisa que eu comprei, eu não estava a pensar em comprar, mas eu até achei engraçado. Comprei estes brincos aqui. Estes brincos aqui também se vendem na Zara. As argolas são maiorzinhas, mas custam 10€. Estas custam 5€ e vêm duas. Vêm as penduradas e vêm as argolasitas. As argolas são mais pequeninas, não é? Do que as da Zara, mas também, tipo, por metade do preço e levas dois brincos. Ainda por cima eu paguei só 13 e tal por isto, não é? Lá com os 20% de desconto do Black Friday. Eu esqueci-me de dizer, mas eu comprei na Pull mais este topzinho aqui. Ele é fininho. Tem este decotezinho aqui, que faz cruzada aqui no meio, não é? E ele está tipo meio amassado, porque eu já tinha dobrado e enfiado em algum sítio. Então, e aí ele está assim, extremamente amassado. E ele fica extremamente bem, tipo, bem, bem, mas vocês não estão a perceber. Ele fica tipo super sexy. Existia assim em bordô, mas eu como sou loira, eu acho que ficava melhor verde em mim. Então eu acabei por comprar verde. É assim, isto não é propriamente roupa de inverno, não é? Mas eu apaixonei-me muito, por isso eu tive que comprar. E estas foram as minhas comprinhas do Black Friday. Comentem aí em baixo o que é que gostaram mais, o que é que gostaram menos, que compras é que vocês fizeram, se alguém de vocês comprou alguma coisa parecida com a minha. E deixo então por terminado este vídeo. Espero que tenham gostado. Um grande beijinho e até ao próximo vídeo.